Boa tarde, galera, beleza? Estamos saindo agora daqui de Juazeiro, galera, carregadinho.com. Mostrando aqui a cidade aqui, movimento, né, galera? A rua aqui de Juazeiro. Shopping, centro de Juazeiro. 40 km por hora aqui. Olha o shopping lá, shopping de Juazeiro. Bonitão. Vamos que vamos agora, galera. Galera, boa tarde para vocês aí que assistem o canal Caminhoneiro Rei do Universo. Deus que abençoe a cada um de vocês aí. Vamos aqui desviando aqui esses pés de breca aqui que fica só atrapalhando. O outro fica com o carro no meio da pista, o carro de mão. Quando não é 8, é 80, hein, galera? Mas vamos aí dar início a mais um trabalho nessa tarde de sexta-feira, véspera de feriado, galera. Vamos botar o bambu para gemer aqui, descendo ao leste aqui de Juazeiro, Bahia. Vai ficar atrás, né, papai? Nós temos estrada pela frente. Vamos utilizar agora a BR-235. Essa tarde espetacular, onde choveu muito na madrugada deste dia, né? Mas até que estiou. O caminhão só tem lama aí de dentro da roça, viu, galera? De dentro das fazendas lá, sair agora. É, graças a Deus estamos aí, firme e forte. As paradas aí. Deus está no controle de todas as coisas. A palavra do Senhor diz: os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Amém? Glória a Deus. Já está se misturando a tarde com dias, a tarde com a noite, me perdoe. Paz, boa noite aí, galera, e vamos aí arrochando o nó. Fia, alô, cadê Inácio? Cadê Inácio? Oi, né?
Não, que me... não fala não, não tá entrando, não tá saindo áudio não. Eu quero que nasce bote R$20, que eu tô sem internet de nada, no número 8852-7366. Vou chegar aí, eu dou. Peça quem andou aí, se ele tiver. Opa, nasce. Olha, o zap não tá saindo não aqui. Eu acho que é mão da internet. Eu queria que você botasse R$20 no número 8852-7366. Tem como botar? É. Não é. Não é... A gente não tem não, quando chegar aí eu dou. Eita merda. Você tem no Pix não? Tem não, né? Pois é, galera, que noite maravilhosa aí. Anoitecendo aí. Estamos na BR aí, estrada. Quem gostar da estrada, né, galera? Aí, vendo aí as maravilhas. Só que de noite ninguém vê nada, né? Mas estamos aí narrando pra vocês aí. Esse vídeo aqui, vamos passar aqui na usina Agrovale. Por aí, vamos arrochando bambu. Eu já quero mandar um forte abraço para toda a galera aí, inscrita do canal, né? Se quer rodagem, vamos mostrar aí a estrada. De noite e dia chovendo, fazendo sol. Por aí se vai, galera. Porque na minha volta só escapa quem a voa. Quebra a mola aqui, pinhão em 57 km. Estão passando aqui na entrada da usina Agrovale. Galera, a jurema tá aí, ó, de um lado da outra aí. Quanto mais chove é que ela cresce, fica verde. Chega tá riando na pista aí. Beleza, galera, estamos passando aqui no pequeno povoado de Lagoa do Boi. Lagoa do Boi está sendo o palco do momento. Esse pequeno povoado, mas de gente abençoada aí. Também está inscrito no canal aí do caminhoneiro.
E já quero mandar um forte abraço para toda essa galera. Aí a lagoa do boi, galera. Privilégio aí, né? BR passa dentro do povoado Lagoa do Boi, galera. Aqui nós temos Canudo, a capital da guerra, né? 110 quilômetros. Vamos arrochar o bambu. BA-BR-235, 70 km por hora. Aí. Aí, galera. Juá. Povoado Juá. Leva. Essa tem Juá. Essa pista vai até enjoar, você vai com ela, né? Povo lá do Juá. Vamos registrando essa maravilhosa passagem aqui do povoado Juá e mandar um forte abraço para toda essa galera aí que é ligada e inscrita no canal. Caminhoneiro Rei do Universo. É pra tudo aí, meu irmão. Não tem esse negócio de só bom não. Aí divulga tudo. Na dificuldade e na bonança. Se aqui é um pouco atrasado, ninguém divulga, nós divulga. O povoado Juá é pequeno, mas nós fala. Nós bota no ar, no cenário nacional. Beleza? Então, galera de Juá, um forte abraço. Beleza então, galera. Rocinha, galera. Rocinha aqui, povoado. Não deve divulgar, não, muito pequeno. Não tem nada a ver com isso. Ele faz parte do convívio nacional brasileiro, mundial. Todas essas pessoas que moram aqui não estão esquecidas, não. Ele faz parte da Constituição brasileira. Ah, não vai dar adiança, não vai dar, mas ele pertence ao nosso Brasil, eles são brasileiros. Aqui é porque é assim mesmo o lugar. Nós divulga sim. Nós fala aqui do povoado Rocinha. É pequenininho, mas tem gente boa da melhor qualidade, mas manda pro ar. Divulga no cenário nacional. Não tem nada a ver. E aqui é no deserto, mas no deserto que vai, você aprende muitas coisas. E Deus não fez exceção de pessoas, né? Como é que a gente não pode divulgar aqui, porque tem poucos habitantes? Temos que divulgar aí no cenário nacional, povoado Rocinha, aqui na BR-235, Bahia, Brasil, galera. É isso aí. Beleza então, galera. Forte abraço aí. Se inscreva lá. Deixe seu comentário aí no final do vídeo. Abaixo do vídeo. Beleza então, valeu.